A Santinha perdeu o juízo, tomou um mais de... Roll down my window pane. Tell me who you are. Notice we're not the same. But I need you in my heart. Beleza, hoje eu vou ensinar pra vocês como baixar o jogo. É um jogo muito top aí, que tá muito famoso aí, que é Carros Rebaixados Brasil, galera. Se eu tiver enganado aí, deixa aí nos comentários, porque eu esqueci o nome do jogo, mas vocês já devem saber, porque o jogo é muito famoso, galera. Primeiro, vocês vêm aqui no YouTube, galera. Vocês devem estar achando. Vocês vêm aqui no canal de Johnny Bravo, que é o criador do jogo, galera. Se inscreve no canal dele, que você vai ficar por dentro de tudo do jogo, galera. Você vem aqui em vídeos. Aí, galera, você vem aqui nesse vídeo aqui, novo que ele lançou. Você vem aqui, ó, na descrição do vídeo, ó. Aproveita e já deixa o like no vídeo dele aí. Aí você vem aqui na descrição desse novo vídeo dele. Você vem aqui na descrição para você encontrar esse link aqui. Você entra no link. Aí, galera, você vem aqui, ó. Você espera 5 minutinhos aqui, ó. Pronto, 5 minutinhos. Clicou aqui, ó. Vai carregar. Aí aqui, ó, o site. Aí você desce, desce, desce. Esse link aqui, ó, que é pelo Mega. Você clica no link. Mega. Você baixa o Mega aí na Play Store. É só procurar Mega. Já tem lá o aplicativo do Mega lá. Desculpa aí, a internet tá muito lenta aqui, galera. Minha internet. Pronto, galera. Esperou, clicou aí de novo. Mesma coisa daquele lá. Pronto, vai entrar aqui no do link do site do Mega. Você clica aqui, ó, nesse nome aqui de baixo, aqui, ó, clicou. Se você não tiver um Mega, vai pedir pra você, vai lá na Play Store e pedir pra você baixar um Mega. Aí, se você já tiver, você vai entrar aqui no Mega, você clica aqui, ó, nesse nome aqui verde, e aí clica aqui, ó, nesse nome aqui, e, ó, já vai estar baixando aqui, galera. O jogo é, galera. Então, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal e fui.